O que foi agora? Não gosta do frio? Vamos sair hoje. Temos um ritual para realizar, você e eu. Aqui. Vista isso. Pertencia à minha filha. Ótimo. Hoje, eu direi seu nome, garota. Mas, será que a deusa o dirá de volta? Normalmente são as mães que declaram, mas você não tem. O vilarejo todo estaria presente e as matriarcas fariam o ritual, mas somos exilados. Mesmo assim, seguimos os rituais da tribo. Não queremos nos tornar como os antigos incrédulos que deram as costas para a deusa. Mas a maldade deles os amaldiçoou. Para nós, restaram os esplendores da criação. Feras de ar, água, terra e de aço. Uma coisa é caçar uma fera. Outra é caçar uma máquina. É preciso ser humilde e respeitar o poder delas. Vou te ensinar isso. Um dia. Matriarca Tirsa? O que ela faz aqui? Ela pretende proibir o ritual? Não, não, não. Levante-se. Já está na hora. E sim... Você pode falar comigo. Você veio abençoar o nome? Já não passaram 6 meses desde que a deixamos com você? Mas somos exilados. Você por escolha. E ela? Bem... Sou uma grande matriarca, Rost. Abençoo quem eu quiser. Então é uma honra. Sim, sim. Agora vai. Prepare-se para declarar. Vá. Mãe de Douros, essa criança precisa de nome para ser chamada. Que seu amor aqueça a vida dela, como o sol nascente aquece toda a terra. Diga o nome! Aloy! E assim seu nome é abençoado. Pare com isso agora! O que foi que fez? Abençoei o nome de uma criança. Mulher teimosa, chama essa maldição de criança! O que ela te contou sobre o nascimento, exilado? Responda! Eu só fiz o que vocês pediram. Criá-la assim. Nós não falamos sobre amor. Já chega! E você? Abençoar o nome como se ela... Eu sei o que devo a eles. E a você. Estou aqui. E aonde você for, eu irei junto.
Nossa, são muitas frutas. Você é um grande coletor, não é, jovem Bart? Agora vá ver se encontra um pouco mais, hein? Ótimo, você foi muito bem. Crianças, venham comigo. Ela é a exilada. Deve ser evitada. Isso. Oh, vamos lá. Parece estreito, mas eu acho que eu passo. Deve ser uma ruína do mundo metálico, um dos lugares antigos. Rust disse nunca entrar nesses lugares. Mas eu tenho que achar uma saída. Tem algo mais à frente.
O que é aquilo? Alguém morto. Tem algo brilhante ali. Faz isso. Uma porta de metal fechada. Talvez o dispositivo que eu achei me ajude. Como será que abre? Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Mais luzes. Mudou de cor.
porta muda de cor também. Pronto. Diretora Mavox, mensagem no SRC. Criptografia quartzo negro. Envie mensagem para sua grade holográfica. O que é aquilo? Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... Ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Posso fazer? Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... Ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito, filhotão. Em filas no salão comunitário, como gado indo pro abate, mas sorrindo uns pros outros. Diana entregando remédios como se estar vivo fosse uma doença, uma dor. Bom, não pra mim. Eu não quero partir calado. Eu não quero desaparecer aos poucos. Eu quero um ponto final nessa vida, não reticências. Saco. Uma exclamação. Se só aborrecer e encontrar isso, que pena. Eu não devo mais nada pra ninguém.
pensamentos para o futuro. Ótima ideia, diretora Evans. Como se eu já não tivesse feito bastante para o futuro. Por que eu estaria aqui assim se não fosse pelo futuro? Chega de futuro para mim. O futuro que se... Aqui. É sério isso? Gravar nossos pensamentos para o futuro? Ótima ideia, diretora Evans. Como se eu já não tivesse feito bastante para o futuro. Por que eu estaria aqui assim se não fosse pelo futuro? Chega de futuro para mim. O futuro que se... Rogai por nós, pecadores. Agora e na hora da nossa sorte. Digo, morte. Desculpa, faz muito tempo e... Nossa, esses remédios que a Tiana nos deu não são brincadeira. Então, certo. Do começo, crianças. Ave Maria, cheia de graça. Machu Picchu, eu sempre quis conhecer e nunca fui lá. Por que eu não fui com o Owen quando ele convidou? Ai, idiota. Devia ter ido. Bom? Mãe de todos, seja louvada. Vem, garota, segura minha mão. O seu lugar não é aí. Venha. Esses locais são proibidos, Eloy. Eu caí. Eles são do mundo metálico. O que é isso na sua cara? Nada. Achou isso lá embaixo? Não. Dê pra mim. Não. Eloy, essas coisas são perigosas. Não! Se você vai começar a fugir de casa, vai ter que aprender a sobreviver na natureza. Vamos, Eloy. Pra casa. Mas a partir de amanhã, vai aprender a caçar.
Marco. Chega de falar com esse brinquedo. Vamos até o vale agora. Venha. A mata pode ser perigosa, Eloy. Você precisa ficar perto de mim e me obedecer. Eu sei. Agora, você ainda está machucada do tombo que levou ontem. Então vamos começar por aí. Pegue esta bolsa medicinal. Eu vou te mostrar como enchê-la. Está vendo esta planta aqui? É uma curabaca. Pegue os frutos e coloque na sua bolsa. Eloy, venha logo. Pegue os frutos. Ótimo. Agora coma os frutos. O gosto pode ser amargo, mas eles podem salvar sua vida. Sempre deixe sua bolsa cheia de frutos, flores e plantas medicinais. Onde estamos? Este vale é só uma parte do enlace da Mãe de Todos. Enlace. A tribo Nora cuida destas terras e mantém as máquinas mais perigosas longe daqui, normalmente. Mais rio abaixo, vamos encontrar um rebanho de máquinas e vou ensiná-la a caçar. Elas são perigosas? Todas as máquinas são perigosas. O poder delas deve ser respeitado. Mas estarei ao seu lado. Eloy, uma máquina vindo. Agache-se e siga-me até a grama alta. Ali. Agora se abaixe. Pequeninos. Não, Eloy. Essas máquinas são chamadas vigias. Você deve aprender a evitar seu olhar. Se quiser sobreviver na natureza, eu vou te mostrar. Escute bem e faça como eu. Não se mexa. Espere ela passar. Agora fique abaixada e siga-me pela trilha até a grama alta. Mais uma. Deixe-a passar. Venha, volte por aqui. Quanto mais devagar se mover, menos barulho fará. E andar agachada faz menos barulho que de pé. Espere. Essa foi a última. Vamos continuar. Foi muito bem. Eles não te viram nem ouviram. Agora fique perto. O rebanho deve estar logo à frente. Sorrindo pra gente. Deb! Vem pra casa, menino! Deb! Onde foi? Ignore-o. Nós somos exilados e ele é da tribo. Talvez ele não goste da tribo. Então ele é um tolo. Venha logo. Vamos achar o rebanho. Siga-me.
Lá, está vendo? Esses se chamam galopes. Ah, passa! Por que você usa os pontões? Para mostrar como algumas máquinas se assustam fácil ao te detectarem e fogem. É melhor se aproximar com furtividade. Não se preocupe. Vamos alcançá-las mais adiante no vale. Você vai ver. Agora, procure algumas pedras que se encaixem na palma da sua mão. Por quê? Me obedeça, Eloy, e pegue as pedras. Eu vou te ensinar como usá-las. Ótimo, isso mesmo. Essas vão servir. Siga-me. Aqui. Ali, o rebanho. Certo. É hora de jogar pedras. Mas pedras não ferem máquinas, certo? Não, mas podem distraí-las. Levá-las para armadilhas. Como aquele vigia bem ali, dê um jeito nele. Ou vai alertar o rebanho e botá-lo para correr antes da gente chegar. Alertar como? As máquinas conversam entre si, Eloy. A menos que sejam silenciadas. Agora você fica aqui, neste ponto. Ao meu sinal, jogue pedras e atraia o vigia perto de mim. Espere pelo meu sinal. Eloy, jogue uma pedra perto de mim. Jogue uma pedra para o vigia vir atrás de mim. Pronto, venha, garota, agora é seguro. Limpe a presa para que eu possa ensiná-la a fazer flechas. Limpe a presa, Eloy. Preste atenção. Ótimo. Agora, pegue caules de galho do rio daquelas plantas ali. Use os galhos como hastes de flecha e a sucata como pontas. Ótimo. Você nunca ficará sem flecha se souber montar o que precisa. Vamos fazer uso dessas flechas. Siga-me. Aqui, abaixe-se na grama e faça silêncio. Está na hora de abater sua primeira presa, Eloy. Um galope. Uma das máquinas mais fracas. Mas mesmo uma máquina fraca mata uma caçadora. Se não se cuidar, precisa estudar sua presa. Sua pele é grossa, mas há pontos onde ela é vulnerável. Como no olho. Consegue dizer outro?
cilindro nas costas. Ele é um pouco fraco? Sim. Como você adivinhou? O dispositivo. Ele me mostrou. Esse brinquedo? Pare de brincadeira. Agora, elimine aquele galope. Mire no olho ou no cilindro. E se ele atacar, role e saia do caminho. De novo! Você foi bem hoje, mas ainda tem muito o que aprender. Amanhã, treinaremos de novo. O que foi isso? O garoto, correndo nas trilhas valentes. Siga-me, Eloy. Depressa. Eu não posso salvá-lo. É só uma questão de tempo até as máquinas o encontrarem e chutarem até a morte. Mas se eu atirar, vai ter uma debandada e ele será pisoteado. Mas posso ver para onde eles vão? Pare com essas histórias. É sério? Posso me esgueirar? Não fará isso. Devagar e sem fazer barulho.
vigia me viu. Tenho que ir devagar e em silêncio para passar por eles. Preciso ver por onde vou. Quase lá. Lá está ele. Eles não podem me ver. Ei! O quê? Hã? Como que? Siga-me. Sabe evitar eles assim.
Então, não é brinquedo. Espera. Mãe de todos, abençoe a garota. Abençoe. Ela... Debbie! Ela me salvou. Eu só queria... Debbie! Fecha o pico! Os dois são exilados. E ela é uma sem mãe. Vem agora para o coração da mãe. E você? O menino não devia ter falado com a gente. É contra a lei da tribo. Vamos para casa agora. Venha. Eu sei chegar. Fecha o bico. Fecha o bico. Fecha o bico. Fecha o bico. Fique longe, sem mãe. Você está sangrando. Deixa-me ver isso. Aqui. Fica parada. Vou pegar. Por quê? Por quê? Eu fui exilada. Oh, Eloy, agora não é hora. Quem? Era minha mãe. Eloy, já falamos disso. Não é da nossa conta. Você era recém-nascida quando as matriarcas a trouxeram para mim. As matriarcas? Elas sabem? Não é tão simples. Mas elas sabem. Eloy, somos exilados. Como eu faço para elas me contarem? As matriarcas? Há uma forma, talvez. Conta para mim. Vai ser perigoso. Como? Levaria anos de treinamento. Não importa. Como é que eu faço? Fale! Aprovação é um rito de passagem. Ocorre todo ano. Aqueles que passam viram valentes, mas aquele que vence, as matriarcas concedem um desejo. Desejo? Sim, o que o vencedor quiser. Então farei isso. Custe o que custar. Vencerei a aprovação. Entendi. É melhor começarmos. Seu treinamento será difícil. E ele vai levar anos. Vamos treinar? Tá bom. Vamos. Thank you.
Onde ele se meteu? Sumir assim 2 dias antes da aprovação? Ele não faria isso. Ele disse que a gente ia caçar. Por que não tá aqui? Pra onde ele foi? O que ele tá fazendo lá em cima? Ele tá parado lá. O que será que deu nele? Eloy, chegou. Você queria ficar sozinho? Não. Vamos conversar. Estive pensando no seu treino, Eloy. Aprendeu a caçar e a sobreviver. Mas temo que há uma lição que falhei em te ensinar. Poderia aprendê-la agora? É claro. Aprenderei tudo o que você quiser ensinar. Tivemos alguns problemas recentes. Eles oferecem a oportunidade de aprender essa lição, mas será perigoso. Você deve ir preparada. Ou morrerá. Desça até o enlace e case até reunir as peças para flechas de fogo. Flechas de fogo? De que tipo de problema estamos falando? Quando pegar as peças, você vai me encontrar lá, no portão, além do vilarejo do Coração da Mãe. No portão norte? Nas fronteiras do enlace? Sim. Agora siga seu caminho. Tem algo mais te preocupando? Não. Estou bem. Está preocupado com o que virá após a aprovação? O que acontece é simples. Você será aceita como uma da tribo e eu ainda serei um exilado a ser evitado. Rost, mesmo que a tribo me aceite, não vou... Há muito a ser feito, Eloy. Discutimos isso depois. Ok. Quer que eu faça mais alguma coisa enquanto estiver no enlace? Oh. A Grata já deve estar sem comida agora. Pode caçar a carne de uma semana para ela, se tiver tempo. Tudo bem. Pena que ela nunca agradece. Grata segue a lei. O silêncio dela conosco é uma honra, não um insulto. É, como queira. Vou reunir as peças, mas também devo ao Karst uma visita. Eloy, aquele homem viola a lei toda vez que fala com você. E eu acho ótimo. Quero comprar uma armadilheira e ninguém mais faz negócios com exilados. É bom estocar munição, então. Essa arma será útil para você esta noite. Agora fiquei preocupada. Tudo bem. Até o Portão Norte.
Tem algo realmente preocupante. Se ele acha que eu vou abandoná-lo, tá muito enganado. Minha vida toda nunca fui além desse vale. Isso vai mudar após a aprovação. 2 dias. E aí eu terei as respostas. 2 dias e aí saberei quem ela foi. E por que eu fui exilada ao nascer. Como se algo pudesse justificar isso. Certo. Hora de reunir as peças para as flechas de fogo. Preciso achar um rebanho. Mais 2 dias e eu vou saber como ela... Tanta gente junta no mesmo lugar. Deve ser impossível se sentir sozinho lá. Ainda posso arrumar uma vantagem.